Bom, galera, boa noite, tudo bem? Boa noite. Como é que é o seu nome mesmo? Vandei. Vandei. Vandei veio de Anápolis, ele descobriu que ia ter a reunião hoje do grupo, que é uma ideia radicais. Muito legal, a gente está colocando lá. Você vê que vale a pena a gente entrar em todas as áreas. Bom, sou o Julião Mioto, todo mundo me conhece, temos aqui o Vandei, né? Vandei. E eu vou falar hoje um pouquinho sobre a questão de liberais na política, já que no último reunião nossa foi o Fernando, né? Falou um pouquinho sobre por que os liberais não deveriam. Na verdade, era uma palestra sobre marxismo na direita, né? Na direita brasileira. Mas me pareceu um pouco esse tema mais voltado, assim, por que os libertários, sei lá, os liberais não deveriam se meter com política, enfim. Eu pensei que a gente pudesse fazer hoje uma espécie de um contraponto. Embora eu concorde com a tese, tá? Eu concordo com a tese de que a política é um lugar difícil, é um lugar sujo. Tem até uma frase que eu gosto do Ragnar, do Lars Brook, na série do Vikings. Ele fala assim que o poder é aquele lugar sujo onde só pisa nele quem está disposto a se sujar. E eu concordo com isso, acho que o poder é um lugar sujo. Qualquer poder, seja de grupos, ele pressupõe conflitos, ele pressupõe interesses, ele pressupõe, às vezes, algumas coisas que não são tão bonitas assim, de se ver, se fossem a olhos nus, né? Aí, quanto mais o poder político, que envolve também o poder de você coordenar e cuidar da vida dos outros, né? Tratar as pessoas de forma coercitiva. Então, eu queria começar um pouco a nossa conversa aqui com uma frase do nosso querido Ludwig von Mises, que ele diz o seguinte: príncipes, governantes e generais nunca são espontaneamente liberais. Eles se tornam liberais quando forçados por quem? Pelos cidadãos. Eu peguei essa frase do Mises com o seguinte objetivo. A minha tese, toda a minha tese de você ter liberais na política, ela se baseia nesse poder coercitivo que o Mises cita. Ou seja, se a gente não se envolver, se a gente viver afastado ou não querer se envolver na política, a gente já perdeu já, ou seja, assim, se não fazer nada, já era, assim, ou seja, você já está deixando socialistas ou de direita ou de esquerda te governarem. Ou seja, quando eu falo socialista de direita e de esquerda, tem gente que não gosta, tem gente que acha horrível isso. Eu falo, pô, mas o socialista é só de esquerda. Não, o cara de direita também, tem um cara de direita que quer que o Estado seja grande, seja controlador, para controlar a sua vida através da moral. Eu sempre falo isso, o esquerdista, ele quer controlar você através do Estado por conta da pauta moral dele, a pauta ideológica dele. E o cara de direita, ele quer da mesma forma, ele quer que o Estado seja forte, que tenha leis, por exemplo, do escola sem partido, nós temos que controlar o que os professores vão dizer. Ele mal para pensar que essa mesma lei que vai ser usada, talvez, num primeiro momento para oprimir, sei lá, ou coibir os professores de esquerda, amanhã vai ser a lei sendo usada para coibir os liberais, para coibir os próprios caras da direita. Então você cria, dentro do sistema, quando você tem um Estado muito grande, um Estado que é muito interventor, e você está inserido nele, você não fazer nada, você já está tomando ferro. Então, assim, toda a ideia do Mises, pelo menos eu acho que quando ele faz essa frase, e historicamente o Mises, ele não era, até nem era contra a democracia, né? Ele entendia que tinha que haver alguma
Mas enfim, toda essa ideia dele, eu acho que se baseia nisso, existe uma realidade. Nós temos príncipes, nós temos reis, nós temos governantes, nós temos políticos, nós temos pessoas o tempo todo tentando achar um jeito de controlar a nossa vida, tentando achar um jeito de tirar um pouco mais de dinheiro do nosso bolso. Então, o liberal não fazer nada, o liberal ficar calado, o liberal não se envolver na política, já é o princípio da dominação. Ou seja, a gente vai ver aqui algumas outras teses aqui, mas a única forma de um governo cair, ou seja, um governo socialismo caiu é por uma revolução, né? Ou seja, ele entra em colapso, entra o governo, uma revolução, todo mundo cai, igual teve a Revolução Francesa, ou através do método político, que ele não vai cair de fato, mas que você pode, através do método político, diminuir as, que eu chamo, externalidades dentro do sistema. Porque é um sistema feito, o Estado é feito para ele sempre crescer, ele sempre vai crescer o Estado, sempre vai aparecer alguém com uma ideia brilhante de como uma coisa pode ser melhor. Vai vir um caminhoneiro, vai fazer greve e vai falar, não, eu tenho uma ideia brilhante aqui, vamos controlar o preço do diesel, por exemplo. Aí as pessoas vão falar, ah, que legal, os caras são caminhoneiros, eles estão passando necessidade, né? Através do transporte. Aí não, tem que cair mesmo o preço do diesel, porque está difícil e tal. Aí o que que acontece? Beleza, o governo vai lá, alguém quer essa ideia, o governo vai lá, atende. E o que que acontece depois? Todo mundo paga a conta. E aí o liberal fica no grupo do Facebook, no grupo do WhatsApp, lá reclamando do governo, falando que imposto é roubo, andando com camiseta, até trouxe essa camiseta do nome Estrova, né? Então assim, pega lá no carro, lá tem essa camiseta do nome Estrova. Então assim, você andar desse jeito, legal, é uma forma de protesto, é uma forma de você se expressar, mas não resolve o problema, não move nada no seu redor. No máximo, você, sei lá, influencia um grupo de, sei lá, 20, 30, 200, 500 pessoas, mas não move. Então, eu trouxe aqui algumas definições de política, né? Porque acho que antes a gente. Por que o liberal tem que se envolver na política? Eu acho que ele tem que primeiro entender assim, um pouco do conceito. Segundo Aristóteles, política era a organização da polis, né? Para Weber, era a aspiração do poder. E existe aquela coisa que em política o cargo é disputado por várias pessoas, mas uma só que vai conquistar aquele cargo. Então é uma guerra total, né? Então, às vezes eu vejo as pessoas falando, mas porque a direita é desunida. Porque eu vejo as pessoas falando isso, mas porque é uma guerra de todos contra todos. Até que alguém saia se destaque dentro do grupo e consiga ganhar a atenção de toda a população, ou seja, de todos os eleitores. Mas de qualquer forma, eu fazendo alguma coisa, eu não fazendo nada, vai ter sempre no mínimo duas pessoas disputando algum cargo. Sempre vai ter alguém disputando algum cargo. Por quê? Você tem poder, você tem dinheiro, você tem as benesses do cargo, tem um monte de coisa que atrai dentro da política essas pessoas. Então quem está no poder decide quais fins individuais devem ser decididos coletivamente. Infelizmente é assim que funciona o sistema. E a política, segundo Vianturco, é um conjunto de ações coercitivas para decidir sobre fins coletivizados. No fim das contas, um grupo de pessoas bem intencionados ou mal intencionados, que são esses camaradas aqui, de alguma forma, eles vão tomar decisões aqui que vão impactar a nossa vida. Aí você faz, mas eu vou ficar fora do sistema, vou entrar dentro de um buraco, vou ficar lá, porque... Não, não importa onde você se esconda, eles estão tomando decisões que vão impactar a sua vida. Talvez não diretamente, mas indiretamente, porque tudo que você vai consumir, tudo que você vai fazer, o que esses caras estão decidindo lá já está embutido no preço.
Então, se eles estão decidindo aumentar imposto e tal, só não concordo, não vou pagar. Não tem importância. Eles vão dar um jeito que na hora que você comprar o seu computador, na hora que você comprar sua carteira, na hora que você comprar sua maçã, alguma coisa, você vai ter que pagar. A gente sempre vai ter que pagar para esses caras estarem lá, a não ser que, obviamente, ocorra uma revolução, sei lá, um meteoro caia, alguma coisa assim, que o Estado deixe de existir. Mas infelizmente, pela via natural, nem Hoffman, quando ele pensava que naturalmente as pessoas iam se conscientizar da liberdade, como houve na era da Revolução Francesa. Ele achava que as pessoas iam automaticamente, assim, com o tempo, ia haver uma consciência cada vez maior dos benefícios da liberdade. E aí eu vi um estudo desse dia de um cientista político, ele preocupado com o seguinte termo. A China, economicamente, a China hoje está ambos dois na frente de quase todos os países, né? Economicamente, hoje o fundo soberano da China é o maior fundo soberano hoje de investimentos do mundo. Eles têm $1 trilhão. Eles estão batendo os Estados Unidos assim, em várias coisas. O que era a preocupação dele? A China é um regime comunista. Mas, mesmo sendo um regime comunista, eles dão uma certa liberdade de mercado. Eu ouvi o chinês falando, o problema do Brasil é falta de livre mercado. Eu fiquei puto, né? Então, tem um chinês aqui, investidor, representante de um fundo lá de não sei quantos bilhões de dólares, falando na minha frente que o problema do Brasil é o ambiente, que é muito fechado e muito sem comércio. E aí, o que acontece? Qual que era a preocupação desse cara? As pessoas, elas não estão preocupadas, as pessoas em geral, elas não estão preocupadas se elas são governadas por democracias ou por ditaduras, desde que a vida delas esteja boa. Se tiver prosperidade financeira, meu amigo, você vive bem. Quando você vai falar com as pessoas da... Eu mesmo vivi na época do que houve aqui no Brasil, né, a ditadura militar. Era uma época razoavelmente boa, tinha segurança, tinha tudo, ninguém estava preocupado com aquilo ali, não. Todo mundo tinha emprego. Tinha emprego, as coisas aconteciam bem. Todo mundo vivia na vida. E aí, as pessoas... É claro que o sistema ele foi se colapsando, os próprios militares perderam, viram que já estava enchendo o saco aquilo tudo, ficar combatendo comunismo, enfim, tudo aquilo ali. E eles entregaram, porque se eles não quisessem ter entregue, até hoje a gente estava sendo governado por eles. E para mim eles entregaram. Foi enfraquecendo, perdendo apoio e tal. Mesmo o mais vil ditador, segundo Maquiavel, ele precisa ter apoio do povo. O rei mais, assim, ou ele precisa ser ou amado pelo povo ou temido. Então, assim, como os militares acho que já não estavam mais sendo temidos, nem amados, então acho que eles entregaram. Então, existe uma coisa que chama-se, uma diferença até, chama-se fins coletivos e fins coletivizados. Por exemplo, um grupo de pessoas pode se reunir para fazer alguma coisa, por exemplo, o LJ. A gente tem interesse em comum, a gente quer propagar as ideias da liberdade e a gente cria um grupo de pessoas, todo mundo investe, as pessoas vêm, a gente faz alguma coisa legal e a gente consegue, de alguma forma, se unir, mesmo que a gente tenha interesses diferentes, vidas diferentes, moramos em lugares diferentes, a gente consegue se unir com um fim, um propósito, um fim coletivo. Não tem nada de errado você unir pessoas com um fim coletivo. Isso aí, aliás, acho que é até tá dentro da ordem espontânea, né? Tá dentro daquilo. Uma empresa é um fim coletivo. Você juntar com uma pessoa, fazer uma sociedade para vender abacaxi na praia. Ok, é uma empresa, é um fim coletivo. De duas pessoas, ou de um grupo de pessoas, ou de uma família. E tem os fins coletivizados, que é quando um grupo decide o que todos devem fazer, como todos devem agir, e não há nenhuma possibilidade, nenhuma opção de você sair fora do arranjo. Você que trabalha no banco, por exemplo, você trabalha no banco, você recebe um salário, tem uma série de leis que regulamentam aquela relação sua com o banco e tal. Você não tem liberdade, inclusive, de negociar tanto. Por quê? Porque algumas pessoas definiram como é que você pode se arranjar naquilo. E
quando chega o salário no final do mês, a receita já vai lá e faz assim, ó. Ele pega na fonte, né? O famoso imposto retido na fonte. Você não tem nem como sair fora disso. E cada vez mais, o que o Estado está fazendo cada vez mais? Ele está criando cada vez mais arranjos, cada vez mais sistemas de controle, cada vez mais câmeras, cada vez mais inteligência artificial, cada vez mais coisas para quê? Para controlar a nossa vida. Então, qual que é o grande problema disso? Que é um ponto que eu acho que, assim, crucial para esse nosso bate-papo aqui. A política é um fato real. É assim, você acha, você não gosta de política. Eu não quero, ok. Você não gostar da política, você não querer se envolver, ok. Não vai deixar de existir. Não vai deixar de existir pessoas se reunindo e disputando aqueles cargos lá, numa guerra fratricida, para você poder viver em paz. Você não vai viver em paz só porque você ignora a existência da política. Ela é um fato real com consequências reais, assim como um tigres na Índia são reais. Se encontrar com a porra de um tigre no meio da floresta, vai ter alguma consequência. Ou você vai correr mais do que o tigre, ou ele vai correr mais do que você, que é mais possível. E ele vai te poder, ou vai acontecer alguma coisa. Ou você tem uma arma para matar o tigre, ou ele vai te matar. Então, a questão toda é essa, que eu falo assim, que eu acho que os liberais, eles não podem se omitir da política, eles não podem se omitir do método político por conta disso. Porque a política é algo real, a política ela tem consequências reais na nossa vida. E aí a gente chega num cara chamado Bastiat, todo mundo conhece. Bastiat, ele era deputado, ele teve a oportunidade de se opor vivamente às ideias socialistas na época dele. Escreveu um livro muito bom chamado A Lei, que ele não nega a possibilidade de existir a lei, nem o Estado, mas ele diz que a lei não poderia ser usada como instrumento de iniquidade, ou seja, a lei desviada dos seus propósitos, né? Porque a lei como uma expressão do direito natural, a lei como uma expressão daqueles anseios de um grupo, é algo perfeitamente natural. Um grupo pode se reunir, digamos que não existisse o Estado. E existia uma tribo, existia algum grupo de pessoas que estão em algum lugar. Tá, beleza, a gente está aqui, e aí, o que a gente vai fazer? Você vai ficar na sua cabana, eu vou ficar na minha cabana? Não, mas a gente está se relacionando. À medida que você vai aumentando a complexidade das relações humanas, e das trocas, e de tudo, é inevitável que haja a chamada política. O Bastiat foi deputado, ele se opôs, ele escrevia, ele usava de ironias, e ele entendia o funcionamento do Estado como uma entidade para defender a vida, a liberdade e a propriedade. Eu, particularmente, obviamente que eu olho para o Estado como ele foi arranjado, ou seja, eu já falei, já fiz uma palestra sobre essa mentira do contrato social, né? As três principais teorias do contrato social, que você tem Locke, né? que é o pai do liberalismo político, né? Que é o primeiro teórico assim, que fala do Estado mais ou menos nesses modos aqui do Bastiat. Para Locke, o Estado deveria existir apenas com o objetivo de não fazer nada, mas agir em casos de abusos. Ou seja, o Felipe é mais forte do que a Mirelle. Óbvio, ele é homem, ele faz luta, enfim. Aí se ele vai e agride ela ou age de forma abusiva contra ela, e ela não tem, sei lá, talvez quem a defenda, então a ideia talvez do Estado seria mais ou menos essa, olha, você tem uma entidade, sei lá, alguma coisa, que seja uma espécie de uma guardiã dos direitos naturais de uma sociedade. Proteger a vida, para proteger a liberdade e para proteger a propriedade. E aí tem uma frase que é legal, o Bastiat, que ele diz, olha, sendo o trabalho em si mesmo um sacrifício, sendo o homem naturalmente levado à irritação,
voluntários, sacrifícios. Segue-se daí que a história de prova, sempre que a expoliação se apresentar como mais fácil do trabalho, ela vai prevalecer. E aí eu acho que é uma coisa do comportamento natural do homem buscar comodidade, ou seja, a gente está, a maioria das pessoas, mesmo quem trabalha muito, quem tem, se esforça, normalmente a gente se esforça, trabalha pensando assim, não, um dia eu quero me aposentar, ou eu quero me esforçar para poder ter segurança, ou eu quero me esforçar porque eu quero ter um conjunto de coisas, ou cuidar da minha família, sei lá. Você trabalha por algum motivo, você não trabalha só porque é bom trabalhar. Acho, sei lá, pode ser que nunca a pessoa doida, não, trabalho porque eu gosto de trabalhar, não preciso pagar não. Eu vou trabalhar e beleza. Acho que mesmo quem não queira receber dinheiro pelo trabalho, quer receber, sei lá, atenção ou alguma outra coisa. Ou seja, sempre tem algum motivo para alguma coisa que você está fazendo. Então, o que o Bachelet está dizendo é o seguinte, é que sempre vai haver um grupo de pessoas querendo comodidade. E qual o melhor lugar de você buscar comodidade? Você mudar, buscar a espoliação legal? É o Estado. Então, você não fazer nada como liberal, você ignorar a política, você ignorar, ah, não gosto do Estado, ignorar todas essas coisas, não vai fazer desaparecer, não vai sumir as pessoas que estão preocupadas com isso aqui, em te espoliar. Então, a busca do liberal tem que ser sempre no sentido de você criar um contraponto, nem que seja de ideias, porque você, se você ficar só restrito nos seus grupos, nas suas, vamos dizer assim, nas suas áreas de influência, você não vai fazer isso acontecer. O Rothbard, ele tem um livro dele que chama Esquerda e Direita, não sei se alguém já leu, eu ia até indicar ele para a gente ler, para a gente vir para cá. É um livro muito bom, que ele fala um pouco da história da direita, da esquerda, do liberalismo, e ele fala um negócio interessante nesse livro, que é o seguinte, a boa parte das pautas da esquerda nasceram no liberalismo. A esquerda são os liberais que se tornam conservadores, porque conservador no sentido de querer conservar o Estado, o status quo, o que ele chama de ancien regime, que o libertário, o que ele fez, os movimentos libertários? Eles confrontaram o regime antigo, ou seja, aquelas monarquias, aquelas o absolutismo. Então, o libertário fez com que houvesse uma revolução, isso é um pensamento liberal, pensamento libertário, fez com que houvesse rebeliões e que questionassem aquele Estado absolutista, né? Então, o que ele diz aqui? Que nossos valores sempre caíram nas mãos de conservadores e estatistas. Com um detalhe, ele classifica a esquerda como conservadores. Assim, dentro da classificação dele, ele coloca a esquerda também como conservadores. E ele fala, ele chama os fabianos, que a gente geralmente fala que é socialista, ele chama os fabianos de direitista, de direita estatista, porque o que os fabianos fazem? Eles veem que tem um sistema, porque o socialista mesmo, ele quer a revolução. O socialista, ele quer a revolução, ele quer que o Estado caia. Ele quer que aquele grupo da elite que governa tudo caia. Esse é o sonho do socialista. Aí o que o socialista quer? O libertário também quer isso, quer que o Estado caia, não é? Ué, todo mundo quer que o Estado caia, o libertário e o socialista. Qual que é a diferença do libertário e do socialista? O que vem depois? A propriedade privada. Para o socialista, a propriedade privada, ela tem que deixar de existir, aí todo mundo vive comunismo, né? Comunismo, ou seja, todo mundo em comum, e todo mundo vai ficar feliz, com o mundo de fora, andando na praia, abraçado, ninguém vai mexer com ninguém, vai ser tudo lindo. Vai surgir uma nova espécie chamada homos comunistas, né? Alguma coisa assim. Então a ideia deles é linda, fantástica, mas não funciona, e não vai dar certo nunca. O libertário também tem um sonho lindo de que o Estado vai cair. Vamos derrubar o Estado. O que poderia cair bem hoje? O Estado, né? Mas o Estado, ele não vai cair sozinho. Ou ele cai com uma revolução, ou ele cai com um terremoto, sei lá, ou por um meteoro. Não existe um Estado.
Estado caindo. Então, aí, o que que acontece? Tanto o comunista quanto o libertário anseiam por uma revolução. Inclusive, o próprio Hoffman fala sobre isso. O Hoffman, ele diz o seguinte, que os liberais, os libertários, perderam a sua força e começaram a se juntar com os conservadores e com os esquerdistas, porque eles começaram a se tornar pessimistas. E ele acha que o liberal tem que estar sempre otimista, no sentido de que ele sabe que vai dar certo, vai cair, tem que ser otimista. Ok, estamos esperando até hoje o prognóstico dele, mas o que acontece é o seguinte: a velha ordem, segundo o Hoffman, sempre tenta se impor e cercear a nossa liberdade. E jamais na história da humanidade uma classe dominante abriu mão do seu poder de forma voluntária. Então, nunca vai acontecer. O PT não abriu mão do poder de forma voluntária. O que a gente precisou fazer para o PT cair? Ele foi para as redes, foi para a rua, protestou, brigou, xingou, bateu panela, sei lá, teve todo tipo de coisa antes de cair o governo do PT. Mas se ninguém fizesse nada, os caras falam, não, eu odeio o PT, mas eu não me envolvo com isso, não me envolvo com essas ações, porque o Estado não presta, porque não dá certo, porque política nunca vai ser bom. Então, aí o que acontece? Eles nunca vão abrir mão de forma voluntária, a gente tem que sempre estar pressionando, que volta inclusive o que o Bachelard falou lá atrás, inclusive no que está nas primeiras slides. E ele diz assim, porque o liberalismo sempre tem fase de avivamento, mas entra em declínio ou é absorvido pelo sistema. E o Hoffman fala isso, cara, do pessimismo. Não sei se vocês sabem, mas o Partido Liberal inglês, ele foi absorvido pelos conservadores. Porque sempre começa, você pode ver que tem muita gente que é liberal, o próprio Piratã Mira é um cara que tem um bom fundamento de escola doutrina, tal, liberal, mas ele é conservador. O liberal, de uma certa forma, quando ele começa a se tornar pessimista com toda aquela história, com tudo aquilo ali, ele tende a se tornar conservador. Lá nos Estados Unidos, os liberais também penderam muito ou para o lado dos democratas ou para o lado dos republicanos. Isso conforme quem era o inimigo da época. Porque até uma coisa que o Fernando levantou na última reunião, que era nós devemos influenciar, né, ou estar do lado dos conservadores. É mais fácil os conservadores nos absorverem do que a gente iluminar eles. Porque na hora que você depara com os conservadores, a maioria dos liberais, ele vai olhar e vai começar a dizer, realmente precisa ter algum controle. Todo mundo tem esse pensamento. Você, realmente tem que ter alguma ordem. Começa a ter esse tipo de pensamento. E aí, eu preparei esse slide aqui para tentar dar uma resposta ali no que estava falando ali, a pergunta que ficou por último ali, que é o seguinte: a semelhança do liberalismo em oposição ao conservatismo, o socialismo, isso aí é o Hoffman que está falando, aceitou o sistema industrial, as metas liberais de liberdade, a razão, a mobilidade, o progresso, padrões de vida mais elevados para o povo e um basta da tecnocracia e a guerra. Isso são os esquerdistas. É isso que eles absorveram dos liberais. Aí, mas eles tentaram chegar a esses fins utilizando bem os conservadores, que é assumindo o poder, mantendo o status quo e incompatível com eles, estatismo, planejamento centralizado e comunitarismo. Então, o que está por trás disso tudo? Sempre que começa a surgir um avivamento liberal, e aqui no Brasil a gente viu isso ocorrer agora de 2013 para cá, hoje, um político fala, sei lá, acho que em 2012, 2013, se um político, qualquer político, qualquer pessoa pública que falasse em privatização, alguma coisa assim, ele é execrado publicamente. Hoje já tem políticos fazendo campanha dizendo que vão privatizar tudo. E sem serem execrados publicamente. E hoje você tem muito mais pessoas acreditando na tese de que o Estado tem que ser mínimo, que as coisas têm que mudar, que nós não podemos mais suportar esse estado de coisas. E aí o que acontece? O que o
regime faz? O Ancine regime faz? Ele cria mecanismos de cooptação dessas pessoas. Esses negócios se renovam. Quem está por trás desse negócio chamado renovo? Gente, tem o Luciano Huck por trás disso. Esse outro aqui também, ó. É, o Livres era o cara lá do PSL, o Sérgio Bivar. O Livres, eu participei da formação do Livres, e eu sempre tive um pensamento de que o Livres não passava de uma visão de marketing do partido. O partido estava morrendo, não tinha quase representatividade nenhuma. Venderam uma tese para eles: olha, vamos transformar ele num partido liberal, que vai dar certo, vamos ganhar voto, tá uma onda agora de liberais. Então vamos pôr gente, aí puseram alguns fakes, né? Aqui a gente viu alguns. E aí eles colocam, tinha pessoas que realmente eram do movimento liberal e outros que agora inclusive estão no livro, que viraram o que a gente chama de, se é que existe esse left lib, né? Que é a pessoa que é liberal, mas assim tem, assim, pende para a rede, para progressista. Hã? Mais progressista. Mais progressista. Então, aí tem grupos chamados, né, Favela Brasil, que nasceu com o objetivo de se tornar um partido. Então, grupos de favelados, assim, aí eles estão querendo transformar isso num partido. E aí tem pessoas que bancam isso. E eu acredito, né, que nasceu da rede de sustentabilidade. A Marina, ela, de 4 em 4 anos, ela aparece, né, a menina do Acre. Quando alguém fala da eleição, ela vem, aparece do nada, porque antes disso ela fica escondida no canto dela, falando, só fala bobagem, mas enfim, mas ela gosta de eleição, não sei porquê. Então, assim, o que acontece? Todos esses negócios aqui, inclusive o Novo, queria que os meninos do Novo tivessem aqui. Quem é que está por trás do Novo? É um banqueiro. Jorge. João Amoedo. Não, o dono do Ambev. Tem o cara, o Lema, né, que é da Ambev. Tem o cara do que era banqueiro. E algumas pessoas que estão em São Paulo. O que, que eu penso do Novo? Eles pegaram as ideias massas, assim, digamos assim, renovação política, liberalismo econômico e tal, ideias que estão em voga. E criaram um partido para poder cooptar essas pessoas que estão querendo a transformação, a renovação e a mudança. Com detalhe, um partido extremamente fechado, extremamente burocrático, que fala de liberdade, mas não tem liberdade nenhuma. Aí o que a gente percebe? Todos esses movimentos aqui, ó, para mim, isso aqui tudo é captura dos agentes que podem, em algum momento, causar alguma mudança mais radical no sistema. É a maneira do ancien regime, ou seja, do regime de domínio que eles estabeleceram sobre nós, se proteger da gente. Porque começa a ter uma indignação generalizada, não é? Vocês lembram do começo do PT? Gente, tem uma propaganda do PT que é fantástica. É coisa assim, até foi aquele cara que fez o Duda Mendonça, começa a sair uns ratos assim do buraco. Aí eles começam a comer a bandeira do Brasil. Cara, dá até arrepio você ver aqui, ó, os ratos estão destruindo, né, o Brasil e tal, o PT, o Partido da Ética. Aqui, ó. Qualquer semelhança é mera coincidência. Somos a ética, somos o único partido, somos o único grupo que não sei o quê. Qualquer semelhança é mera coincidência. O que eles vão fazer quando eles assumirem o poder? Não sei. Pode ser que eles continuem sendo bons? Eu acho que não. A gente não sabe ninguém. Então, mas aí... As empresas, as candidatas, as coisas... É Dória, né? Vamos supor, pegar um exemplo assim, Dória. Quando apareceu o Dória, ah, o que você acha do Dória? Até agora eu não acho nada. Não sei a que ele veio, né? Porque vem com ideias ótimas. Isso. Mas porque vai negociar isso para a prefeitura? Vai vender, não sei o que. Isso, tem um caráter mais gestor. É, E é uma falácia interessante essa do gestor. Nós precisamos de gestores da presidência, precisamos de gestor. Não precisamos de gestor, não, nós precisamos de pedir funcionário. Nós precisamos de pessoas que entrem lá dentro lá e botam o negócio para acontecer. Só
Só que isso não vai acontecer. Tem coragem de romper. É, que tem coragem de romper, mas isso não vai acontecer. Não, eu também acho que não acontece. Por quê? Porque o próprio sistema, ele dá o... É como se... Vocês lembram da Matrix, né? Do Matrix, do filme. Você, o cara começa a chegar no âmago do negócio, aí ele olha lá, opa, tem outro sistema, outra... Ele achou que ele estava fora da Matrix, mas tinha uma outra Matrix lá, mais escondida ainda, enfim, é tudo um processo emaranhado de ideias, de coisas, ou seja, e aí você acha que está saindo da Matrix porque tomou a pílula azul do libertarianismo, a amarela do libertarianismo, e às vezes você está dentro de uma outra Matrix, ali só assim, igual o sapo cozinhando. Já viu a história do sapo cozinhando, né? Dizem, se você colocar um sapo numa panela, na água fria, e acender o fogo, a água vai começar a esquentar e o sapo vai ficar lá. Quando a água ferveu, o sapo morreu, ele nem viu que ele morreu. Ele não vai pular para fora, porque ele, parece que a pele dele, ou tem alguma coisa lá, ele não consegue perceber a tempo de fugir daquela água fervendo. Eu acho que a maioria de nós fica desse jeito. Se você não agir, se você não fizer nada, você fica como um sapo na água fervendo, na panela. E aí, o que acontece? Isso aqui que o Rothbard fala, que os libertários enfrentam não só um problema de formação, mas também um problema de poder. E é uma lei da história o fato de que jamais uma classe dominante abriu voluntariamente do seu poder. O libertário, por algum motivo, até por uma questão ética, por uma questão moral, ele não anseia o poder. Ele não quer estar no poder, ele quer ser deixado em paz, quer que cada um cuide da sua vida. Pelo menos eu acho que a maioria dos libertários que eu conheço é assim, pensa, não, eu não quero poder, eu não quero nada. Só que, ou você assume o poder e de alguma forma você transforma o poder como um instrumento de revolução, ou seja, um instrumento da sua pauta, e aí pode ser que tenham pessoas dentro do movimento liberal, pessoas dentro do movimento libertário, que possam ter essa percepção. Então, não é nada de errado um libertário ou liberal achar no método político uma forma de resolver, enfim, de impor a pauta dele. E a outra forma de você impor sua pauta, é aquilo que a gente falou lá atrás, é a pressão popular. A gente conquistar tantos corações quanto possíveis e tornar impossível que eles nos ignorem. Eu acho que a gente já conseguiu fazer isso um pouco nesses últimos anos. Eu acho que a ação dos liberais em vários campos, assim, tanto na mídia, na internet, nas redes sociais, na política, essas ações de pessoas com ideias liberais já tornou impossível para o sistema ignorar a gente. Porque até um pouco tempo atrás você não via nem notícia de jornal. Hoje você já tem artigo meu no jornal falando de mídia, de Hayek, de Ayn Rand, de tudo isso. Tem pessoas que escrevem, tem a Gazeta do Povo, que é um jornal com uma pegada bem, bem mais liberal. Tem o William Vack, não sei se vocês viram a entrevista dele, achei fantástico. Ele falando quando ele saiu da Globo e tal, daquele episódio. Aí o cara falou, como que você se define? Ele falou, eu me defino como liberal. Eu para mim a coisa mais importante é o indivíduo, tal. Bom, até pouco tempo atrás eu vi algum jornalista falando isso, declarando isso de forma aberta, de forma... Tipo o Roberto Campos, né? Que era um cara que batia bastante, alguns outros, um outro, mas era muito pouco. Hoje você tem mais pessoas fazendo isso, mais pessoas se assumindo como liberais, como libertários e falando as nossas ideias em lugares onde a gente nunca viu antes. Então, eu acho que você... É um certo paradoxo moral, voltando ao título da minha palestra, né? É um paradoxo moral um libertário, um liberal se envolver com a política? Sim, moralmente sim, porque moralmente a gente acha que o Estado é um espoliador. Mas como uma questão de sobrevivência
e de luta por uma pauta, eu acho que a gente não pode se omitir do método. Eu acho que a gente se omitir do método político é suicídio. É a gente ficar relegado a grupinhos de WhatsApp, ficar relegado a reuniões de estudo, a gente ficar relegado a lugares mais obscuros da academia. É igual, por exemplo, que os esquerdistas mais fazem nas faculdades, nas universidades federais? Eles ocupam os cargos de direção e os centros acadêmicos. Não é isso? E o que eles fazem uma vez que eles estão no centro acadêmico, DCE e cargo de direção? É que influenciar completamente toda a universidade. Se surge alguém que tenta. Se tem algum professor da universidade que tem ideias diferentes, ele fica relegado no canto. Não tem projeto de pesquisa aprovado, não tem nada. Eu conheço um casal de professores, né, que é o André Bastos e a Priscila Casari. Eles estão na federal, eles são liberais, assim, e eles são bons professores, mas eles não conseguem fazer praticamente nada lá que não seja dentro da caixinha deles. Então, isso é uma instância política, uma universidade. Uma universidade é uma instância política. É você ocupar um cargo de direção numa universidade, num DCE, num centro acadêmico, é uma disputa política. A gente vai se omitir disso. Porque a gente está pensando em política só como, talvez, você deputado, você vereador, talvez... Eles têm a mesma coisa, eles não entram no salão. Não, não entram. E aí, o que acontece? Para a gente encerrar e abrir aí para os debates. Qual que é o preço da liberdade? Simples, né? Todo mundo que é liberal sabe qual é o preço da liberdade. É eterna vigilância. E o que é vigilar? Ficar vigiante. Vigiante é você não deixar o sistema te dominar, não deixar as pessoas que pensam de forma estatista, ou de forma socialista, ou de forma coletivista, dominar a cena. Então, acho que a gente tem que sim se impor em várias áreas. Não, uma coisa que eu aprendi há muito tempo atrás, todos os espaços de poder, eles não ficam vazios. Não existe espaço de poder que fique vazio. Se tem uma diretoria, não sei o que, alguém vai querer ocupar. Se tem um cargo político, alguém vai querer ocupar. Se qualquer instância de poder que existir, ainda que seja um cargo que não dê, nem, se você não tenha salário, não tenha nada, se eu amanhã falar, renuncio à presidência da LJ, alguém vai falar assim, não, tem que alguém assumir. Ou então vai acabar o LJ. Mas não existe instância de poder que não fique sem preenchido. Então, Lord Acton, ele escreveu o seguinte: o liberalismo é, em essência, revolucionário. E eu concordo com isso. O liberalismo, ele é revolucionário. O liberalismo, ele quebra os paradigmas, ele clama por uma quebra das amarras estatais, das amarras absolutistas, das amarras dos controladores e dos espoliadores. É a essência do liberalismo ser revolucionário. Mas como que a gente vai fazer essa revolução? Essa é a questão. É só com um texto, só com uma ideia, só com, sei lá, uma revolução de tanque, como diria o Cobos? E ele diz ainda o seguinte: os fatos devem render-se às ideias. E ele sempre coloca esse caminho, pacífica e pacientemente, se possível for, pela violência, se não. Então, pela violência, se não for possível? Se não for possível. Porque o que ele está dizendo aqui? Mas esse é o problema do liberalismo, ele não vence nunca. Veja o que aconteceu lá na Venezuela. Então, o liberal não vem. Então, mas o liberal, ele pode sim pegar em armas, ele pegou em armas a Revolução Francesa. A Revolução Francesa. Então, de uma certa forma, qualquer pessoa que se arme e decida lutar contra um sistema despótico, ele, em essência, é um libertário, alguém que quer libertar aquele povo, aquele sistema. Ainda que talvez a finalidade dele seja
criar um outro sistema despótico. Foi na Rússia, né? A Revolução Russa, o que, que era a Revolução Russa? Eles queriam tirar os czares, ou seja, os czares estavam explorando as pessoas. Muito. Muito, só que a Rússia não era industrializada. Então eles assumiram o poder de um país gigantesco e que não tinha indústria, não tinha nada. Então, aí o que acontece? Os fatos devem se render às ideias. Pacífico e pacífico, a gente tem que continuar falando. Mas não só das nossas instâncias, a gente tem que ir para todas as instâncias. Então, eu acho que é coerente, embora seja um paradoxo moral, do ponto de vista da gente defender moralmente que o Estado nos escolhia, que o Estado é um agente nocivo à liberdade, mas coerente da nossa parte não se omitir do método. Porque se a gente se omitir do método, o que vai acontecer com a gente? Alguém não vai se omitir, alguém vai fazer. Ou seja, um estatista de esquerda ou um estatista de direita. Simples assim. E cada um deles vai tentar colocar alguma regra, e sobre regra sobre a nossa vida. Eu prefiro lutar em todas as instâncias. Eu prefiro que a gente lute em todas as instâncias. Juliana, tem um episódio recente aqui que foi quando o Lula foi para a caravana dele lá do Sul, né? Talvez tenha sido um erro estratégico, porque foi a primeira vez que a gente viu tendo uma mobilização contra ele, né? Então. E eu acho que isso propagou uma ideia no país, assim, que os gaúchos começaram a fazer, e aquilo acabou sendo uma ideia que foi contaminante, né? Exatamente. Como o próprio. Eu participei da organização das manifestações de 2015, só aquela que teve com o MTV. Levou mais de 100 mil pessoas para as ruas. Quando a gente fez aquela manifestação, aquilo ali foi uma coisa assim, gente, era muito doido, você tem aquele tanto de gente. Você olhava a 85 inteira lotada de gente, tal, pedindo o quê? A queda da Dilma, né? Da Dilma. Aí, a maioria das pessoas que chegavam em mim, falava assim, ah, você está na organização e tal. Falava assim, você tem certeza que vai dar certo? Você acredita que isso vai dar certo? A maioria das pessoas eram céticas a respeito do que a gente estava fazendo. Engraçado isso, né? Assim, as pessoas foram, fizeram a manifestação, estavam lá, tinha 100 mil pessoas quase. A gente deu o recado, o país inteiro se mobilizou. Paulista também teve mais de 1 milhão de pessoas, Brasília encheu também, todos os estados. Aí as pessoas ainda assim olharam e falaram assim, vocês têm certeza, isso não vai dar certo, isso não vai cair, eles não vão querer fazer isso. Aí se me perguntar se eu acho que o que derrubou foram as manifestações, eu vou dizer que não. Eu acho que as manifestações ajudaram a criar a pressão necessária para que muitos políticos que estariam naturalmente acomodados, ou que não talvez não iriam querer ir contra os aliados políticos, porque havia muitos acordos políticos, juntou tudo isso, a própria inércia da Dilma em se manter no poder, ou seja, ela é completamente inépta, e juntou o fato da Lava Jato, sabe, de todas aquelas operações estarem estourando o tempo inteiro, então aquilo, e o fato dela ter cometido um crime, né, que é o crime das pedaladas, que poderia ter dado em nada. Quantas pessoas? O FHC fez pedalada. Bem menor, mas assim, mas nunca deu em nada. É. Se eles não quiserem, não dá em nada. Depende da capacidade do governante articular. Né? Marconi faz um monte de coisa aqui que talvez seja duvidosa, mas não tem nada. Por quê? Porque ele tem a Assembleia na mão dele. Então, eu acho que, para a gente finalizar aqui. Então é isso que eu acho, que é um paradoxo, sim, moral, mas é um ato de sobrevivência. A coerência do liberal política é você não achar que porque você não acredita na existência do tigre, ele não vai te morder se você entrar na floresta, entendeu? Essa é a minha área. Mas a Dilma não falou como é que é? A Dilma, quando se recusava a receber deputados, senadores, etc. Ela achou que não existe a crise. Não, ela
eu peço para fazer uma breve exposição depois na frente, assim. E, mas é porque assim, eu vim para fazer uma brincadeira de retórica. Eu não estou escolhendo o lado, né? Eu não vim para defender o lado, eu vim para tentar. É aquela coisa que eu falei na apresentação passada. Eu quero trazer armas para vocês. O que vocês vão fazer com elas não me interessa. Então eu quero depois fazer uma pequena exposiçãozinha. Posso fazer? Pode, claro. Um grupo de estudos. Começa com o rifle. É isso aí. Então, o Fernando, só fazer uma observação. O tigre é real. Se eu vejo um tigre na minha frente, eu corro para matar com ele, matar. Então, acho que a tecnologia é essa. Eu corro da política ou mato da política. Não, o tigre não pode domesticar. Não, é essa a analogia. Não. Eu estou querendo dizer o seguinte. A política é um fato da vida. Existe a política. Então, o tigre também é um fato. O tigre também é um fato. Se você topa com o tigre na floresta, você luta para sobreviver. O que eu estou dizendo? Você corre. Mas o que eu estou querendo dizer é o seguinte: se você encontrar com um tigre na floresta ou viver numa sociedade, você pode até tentar ignorar a existência do tigre ou da política. Mas você encontrou com um ou com o outro, eles vão te afetar de alguma forma. Você encontrando. Entende sim, a questão é. De alguma forma a política vai te afetar. Eu acho que a doutrina está certa, porque o que eu percebo é que tem que domesticar a política, igual o cara tentando domesticar. Não, você não vai domesticar o filho. E aí o liberal, quando ele tenta domesticar a política, ele fala merda. Não, ele é domesticado, na verdade. Por exemplo, o BNDES foi criado pelo Roberto Campos. Enfim, e o Paulo Guedes é um cara que tem ideias liberais, que falou da palestra lá que o Estado é um ladrão. E que, assim, mesmo para defender o BNDES, cara. Mas acho que é isso, inclusive, que tantos liberais acabam tendendo para o lado conservador. Tipo, o Dória entra lá e não consegue fazer nada porque o sistema está tomado. Apesar de ele ter boa vontade, às vezes até tem ideias boas. Aí na hora que ele vê as pessoas atrapalhando ele com o próprio sistema, ele fala, tem que criar uma lei para contra esse cara. E daí ele vai achando que tem que controlar mesmo, porque senão ele não consegue trabalhar. Deixar o Fernando, ou ele, claro que está ali, já está mais chamado. Depois da apresentação que eu fiz, né, eu estou fazendo a apresentação que eu fiz sobre ideologia. A ideologia é de onde que vem as ideias. Depois da apresentação, ela tem mais duas ainda. Sim. Você conhece. Mas depois dessa, eu passei um mês estudando retórica, fui buscar retórica, já que tem um debate, já fui buscar retórica. E uma das coisas que eu entendi a partir de retórica é que existem duas vozes humanas. Não todo mundo usa duas vozes para falar. Uma voz eu vou chamar de completa, outra eu vou chamar de consistente. O Mioto, por exemplo, terminou de um jeito que eu diria uma voz completa. Ele falou é paradoxo e é coerente. Né? Ou seja, ele embarcou todas as opções numa resposta só, essa resposta é completa. Ela marca tudo, mas ela não é coerente. Por quê? Porque paradoxo e coerência entram em conflito. Né? Ou seja, se eu escolho só o caminho da coerência, se eu escolho só o caminho do paradoxo, eu faço uma escolha consistente. Quando eu uno as duas, eu faço ela completa, mas elas brigam entre si. Tá? Então, isso aí são o começo do estudo de retórica. Uma das coisas que a gente precisa fazer para estudar retórica, para entender o que o outro diz, é também desenvolver na gente uma capacidade de imaginação. A imaginação é a parte mais, possivelmente, mais importante. E por isso eu quero começar uma brincadeira aqui com vocês. Tá joia? Eu penso que todo mundo tenta produzir uma imagem na mente à medida que eu vou fazendo aqui. Tá? Alguém viu alguma imagem? Tenta ficar com essa imagem aqui, uma imagem circular. Eu venho agora, faço a cabeça. Pá! Parti ela em dois. Cortei, fiz um corte nessa imagem circular. Do lado esquerdo eu escrevo 0, do lado direito eu escrevo 1. Fim da imagem é tudo que eu preciso. Tudo que eu preciso para explicar a vocês. Bola em traço, não preciso de mais nenhuma outra figura. Aqui em cima era 0, o corte foi 1, escrevi 0 aqui e escrevi 1 aqui. Eu vou reproduzir isso ad infinito. Quem estiver duvidando, isso está sendo gravado, vocês baixam o arquivo, abrem lá no computadorzinho, lá em modo binário, só está 0 e 1. Eu só preciso de 0 e 1 para explicar tudo que está aqui. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, é um outro exercício de imaginação que a gente precisa fazer. Escreva na mente o número 3, menos. Número 2 igual 1. Todo mundo entende
diz, todo mundo entende que aprendeu isso, isso é uma leitura consistente. Né? Todo mundo já sabe o que está certo. Mas eu vou usar esse exercício de leitura completa. Ok? Então, vou pegar o 3, um traço, 2, 2 traços, 1, 3 traços, 0. Olha só, 1 traço, 2 traços, 3 traços, a quantidade de traços subiu. Olha os números que aconteceram. 3, 2, 1, 0. A quantidade de número decresceu. Eu fiz uma leitura completa. Eu reimaginei o significado daquelas palavras. No final eu não tive consistência. Vocês viram que os números continuaram decaindo e os traços continuaram subindo. A coerência no final dessa explicação. Mas a coerência após uma interpretação completa, não antes. Ok? Vamos pegar essas imagens agora e vamos fazer uma nova brincadeira com elas de completude. Vamos pegar o 3 agora, olha o 3 aqui como que eu desenhei. Ó. Vamos pegar ele agora e deitar ele. Vamos jogar um pouquinho de água, só um pouco, pode jogar muito não. Fica um pouquinho de água aqui e um pouquinho de água aqui. Vamos virar ele agora. Vamos jogar água nele de novo. Um pouquinho de água no meio. A água foi coletada em 3 pontos. Vamos pegar o número 2. Vamos deitar ele. Vamos jogar água. A água ficou coletada aqui. Vamos virar de cabeça para baixo. Vamos jogar água. A água está coletada aqui. 2 pontos de palestra de água. Vamos pegar agora o número 1. Pegar ele e virar de cabeça para baixo. Vou olhar um pouquinho. Foi coletado aqui embaixo. Vou pegar agora o número 0. Vou jogar água no tempo real para ser estocado. É o número 0. Okay? Então a gente fez agora um exercício de leitura completa e consistente. A gente consegue reimaginar o discurso, né? Não importa o discurso que vai vir aqui, não importa como é que vai ser utilizado, eu consigo reimaginar ele, eu consigo ressignificar essa passagem, que é a significação, leitura completa, todo mundo já faz isso. Todo mundo já faz isso, ontem vocês vão ver muito isso, leitura de livro sagrado, livro religioso, basicamente leitura completa. Ontem vocês vão ver leitura consistente, leitura acadêmica, leitura formal, leitura de lógica, essas coisas. Consistente. Vamos fazer uma nova imagem agora, beleza? Sobre a minha mão vou colocar uma caixa. Sobre a sua mão vou colocar outra caixa. Tá? Dentro dessas caixas vou botar vários pontos. Vários pontos. Uma curva vai fazer transferência de pontos de um lado para o outro. Outra curva vai fazer transferência de pontos de outro ponto para o outro. Essa caixa aqui, vou chamar de mercado. Essa caixa aqui, eu vou chamar de estado. Os pontos, eu vou chamar de indivíduos. Quem quer tirar ponto do mercado e passar para o estado, vou chamar de estatista. Quem quer passar ponto para o mercado, vou chamar de liberal. Essa é a imagem que eu fiz. Essa é o terceiro ponto. Uma outra frase, a gente pode brincar, essa eu brinquei com a imagem. Eu fiz uma demonstração da diferença de estatista para liberal a partir desses dois quadrados. Como transferência de indivíduos. Se eu transfiro indivíduos, se eu quero transferir indivíduos que estão no mercado ao Estado, estatista. Se eu quero transferir indivíduos que estão no Estado ao mercado, liberal. Isso usando essa. Ou seja, não devo matar, não devo roubar, não devo, sei lá, um monte de coisas. Do ponto de vista desse sistema moral, o liberal, ao se envolver no sistema político, ao se envolver em política, ele está traindo um desses princípios, que é o princípio lá de você, enfim, respeitar a propriedade dos outros, você não fazer espoliação, não roubar, né? Não roubarás. A Bíblia, inclusive, é um livro libertário, né? Não roubar, porque ali fala as leis naturais, né? Os 10 mandamentos. Né? Então, aí, você, quando você pensa do ponto de vista desse sistema, aí eu falo um sistema fechado. Eu vejo o paradoxo do liberal querendo entrar na política, querendo brigar através do método político. Porque o
sei que lá na frente ele vai se sujar com aquilo. Eu sei que o Paulo Guedes, por mais liberal que ele seja, quando ele for presidente do BNDES, ele vai defender o BNDES. Eu sei que o Flávio Rocha ou o Almeida, qualquer um deles, quando assumir o poder, ele vai se beneficiar das benesses do poder. Então é impossível. Não, do ponto de vista moral, do ponto de vista da moral liberal. Da moral liberdade, sei lá, vamos falar de liberal, porque inclusive o Jean falou sobre isso, né? Que ele acha errado a gente usar o termo libertário aqui no Brasil, que a gente como se a gente estivesse concedendo para a esquerda a existência dos liberais, como aconteceu nos Estados Unidos, que hoje o termo liberal então, nos Estados Unidos é progressista, né? Então ele acha que a gente deveria só usar o termo liberdade. É, liberdade, né? Liberal. Então, mas quando eu falo do outro universo, que é a nossa existência finita, utilitária, ou seja, quando eu penso assim que, embora eu tenha um mundo ideal, um mundo dos imperativos categóricos que eu gostaria, que todo mundo respeitasse, quando eu venho para a vida real, ou seja, isso não existe aqui. O que mais existe são pessoas transgredindo violentamente diariamente, diuturnamente, tudo isso que a gente acredita aqui nesse campo da moral. E eu ficar dentro dessa bolha moral e achar que eu não devo me meter com esse mundo aqui, é como se eu quisesse ser um santo, sei lá, um monge, um monastério, enfim, separado, vou passar minha vida inteira rezando e pensando em coisas elevadas, ok, vai haver monges no mundo. Como vai haver libertários que queiram viver separados de alguma forma do Estado. Mas a vida real está aqui. Eu acho que essa comparação ela é meio falaciosa. É um espantalho. É achar que assim, existe uma diferença. E talvez o português fique ruim, porque a gente não está trabalhando. Você está colocando algumas ações que os liberais fazem como política. O que eu não vejo como política. Para o liberal, usando o conceito da política é você usar o poder, a coerção, para obrigar as pessoas a fazer o que você quer. Sim. Isso é a política, e essa é a política que o liberal não deve participar. Não é a política. Agora, ao mesmo tempo, não é igual a não fazer nada, menos ainda igual a ficar isolado, ermitão, sendo um monge, ou numa torre de marfim, sendo um idealista ou um intelectual. Nada disso. Porque a ação do empreendedor, a ação do cara que está inovando, essa própria estrutura que a gente está fazendo de transmitir ideias, não é política. Embora você, na sua palestra, eu entendi que você coloca isso como política. Não é política. Não. Falando do método político mesmo, de ocupação de poder. De ocupação de poder. Porque essa é a parte que os libertários, em essência, por exemplo, o Rothbard critica. Não vai funcionar. E a sua própria palestra deu a resposta para ele. Que não vai funcionar. Porque ou o libertário ele vai ser expurgado do sistema, ou ele vai ser absorvido pelos conservadores ou pelos socialistas. Isso é um problema de incentivos. Você vai lembrar lá da lei de terra da oligarquia. A gente vai ser existir uma elite, ninguém esporta isso, teve elite o poder, teve uma liderança, né? E mas essa elite ela vai lutar para manter aquele poder. Essa lei de terra da oligarquia vai criar mecanismos. De maneira que ela continue ali, que ela tem aquele paradoxo entre tentar fazer algo bom e ao mesmo tempo não perder aquela cadeira, né? E aí nessa guerra vai acabar sofrendo a manutenção do poder. E aí se chega um cara, um grupo de pessoas fala, é o seguinte, nós temos que diminuir o poder de vocês aqui, e vamos fazer uma lei, vou começar a usar o sistema para diminuir o poder de vocês, que não está certo, não está bom. Esse cara vai ser expurgado. Ou ele se dobra, como a maior parte dos liberais que sobreviveram na política, ou ele vai tentar vencer o Estado, como a única forma que é possível vencer, que é por fora. Ações, e aí entre indivíduos que voluntariamente como nós, mas outras ações que você tem no vale, é questão de usar a imaginação que você pode fazer para poder minar o Estado, criar. Mecanismo para você conseguir minar, tá? Unir as pessoas para isso. Né? Por exemplo, um armamento civil. Então, nada impede que um dia a gente consiga organizar as pessoas para defender suas próprias propriedades.
E ninguém, no momento algum, libertário fala, ah, tem que estar ignorado, é isolado, é, não pode um se unir com o outro. Não. As relações de mercado são essencialmente de confiança de pessoas, trocando ideias e criando parceria, sociedade. Entendi. Então, deixa eu explicar melhor a minha tese. É o seguinte. A gente sabe que o liberal vai ser absorvido como de um lado ou para o outro. A história mostra isso. O próprio Hayek, ele estava público, os amigos dele juntos, que eram liberais, quando assumiam algum cargo público, acabavam tomando decisões não tão liberais. Só que eu vejo tudo como um sistema doente, como se fosse um corpo doente. O Estado a sociedade é como se fosse um câncer, né? Um mal que vai crescendo, que você precisa aplicar algum remédio nele. Não, o remédio, você aplica o remédio dentro da doença. Você aplica o remédio dentro do seu corpo. Então, assim, você, não adianta nada você ficar aqui fora tomando sol, você não vai ser curado. Você vai ter que tomar quimioterapia, radioterapia, alguma coisa, você vai ter que aplicar no seu corpo para você se curar minimamente daquela doença, ou talvez fazer uma cirurgia, ou fazer arrancar aquilo ali. O que eu digo é o seguinte, por mais que os liberais, quando eles entram na política, eles vão tomar algum caminho diferente, ainda é melhor a gente ter liberais entrando no sistema, assumindo esses cargos, destruindo a estrutura de dentro para fora, do que a gente aqui fora, a gente não tem o que fazer contra eles. Eu lembro de uma cena que eu vi, é um vídeo até engraçado, assim, desse, assim, do cara, aí fala assim, eu vou destruir o Estado. Aí vem o cara correndo assim, e começa a montar um aparelho num edifício estatal, assim, monstruoso, assim, e tipo assim, fica aquela coisa constrangedora, e o cara assim, lá longe, batendo lá e... Esse é o ponto. Então, o que eu estou dizendo é o seguinte, o Estado não é o edifício, mas ele é uma estrutura de poder. E os edifícios, eles se erguem em torno dessas estruturas de poder. E eu não consigo chegar a arranhar qualquer uma dessas estruturas de poder se eu não estiver lá dentro. Ou o único jeito de eu arranhar essa estrutura de poder, se eu não estiver lá dentro, é através da revolução. E os Estados Unidos é um dos países mais armados do mundo. E de vez em quando tem um doido lá que fecha uma fazenda lá e fala que vai pagar imposto. Não tem? O que acontece com esse doido? Tem, quem acontece com esses doidos? Ok, se o Estado ignora eles um tempo, mas daí a pouco está o FBI, está todo mundo lá, forte com todo mundo, mata todo mundo, acabou. Então, assim, daí isso é armamento civil. Armamento civil, a Suíça é o país mais armado do mundo. Eu não acho que resolve. É um país que não tem um Estado muito grande. Tá, baseado em cantões. Ok. É um sistema administrativo. Ok, para eles funciona, mas. Eles funcionam nos últimos 400 anos. Ok. Mas eles não deixam de ser um Estado. Não deixam de ter estrutura de poder, nem estruturas burocráticas. O que eu estou dizendo é o seguinte, a gente achar que não pode se envolver com o método político, ok, é uma tese. Eu não acho que, igual o Robert Hoffberg falou, eu não acredito que ele falou que há algum tempo as pessoas vão se conscientizar de que a liberdade é uma boa. Não, as pessoas, elas pelo contrário, elas se acomodam com o sistema. Seja uma ditadura, seja... Por que as pessoas gostavam tanto do Lula? E até hoje tem um bando de patentes aqui na volta dele que deixam de... Porque o cara fez bem. Ele roubou, mas ele, durante o período que ele foi presidente, as pessoas tiveram percepção de prosperidade. Sim. Eu sou assim. Eu, quando vejo vocês falarem, eu não sei nada desses teólogos, desses filósofos, não sei, não é minha praia. Mas o que eu percebo, o interessante na sua palestra, assim, para mim, está na hora da gente encarar o que é real. O que a gente vê hoje é uma esquerda falando de um mundo que não existe. Numa percepção.
Bolsonaro, você vê. O que, que ele faz? Eu vou resolver tudo, isso, eu sou um herói. Isso. Que tal? Não, espera aí. Assim, falta um senso de... Espera aí, o dia que a gente vai pôr o pé no chão e encarar o que é real. O que eu entendi foi, independente da nossa posição, a gente tem que ficar com o que é real, é o que temos para hoje. E realmente, depois da última palestra do Fernando e essa, fiquei pensando um pouco, é difícil o liberal falar assim, não, eu vou ficar só falando, olha, faz desse jeito, ou faz daquele, ou não sei o quê, se não entrar. Se não entrar, tudo bem. Não vamos repetir o discurso do PT de ética, nem de novo de ética, mas de entrar tentando mostrar que pode ser de uma forma diferente. Mas, não é verdade. O que eu vejo que a maior patologia nossa hoje é esse total negação do que é real. A gente está negando o que é real em todos os níveis. Na nossa vida, no trabalho, em tudo a gente está vivendo um faz de conta. E um faz de conta do pensamento mágico. Enquanto coletivo, o brasileiro está com um pensamento mágico que é próprio da criança. A criança assiste um filme várias vezes porque ela tem um pensamento que vai mudar. A história vai mudar de uma hora para outra. Então, esse pensamento mágico que está dizendo de uma infantilidade nossa de não querer ver o que é. E talvez o primeiro passo seja começar por é isso que temos para hoje, é essa a realidade, então nós vamos ver onde que é. Mas encarar, o tigre está aí. E se eu não olhar o tigre, ele vai me devorar mesmo. Né? Se eu também não posso ficar numa posição de super defensor moral, de exemplo de tudo, não vou entrar, porque senão eu vou sujar. Eu também negar essa realidade dessa sujeira lá, e se eu não entrar e não me sujar, eu também estou fazendo, contribuindo para que essa sujeira prevaleça, também é outra realidade. Então, assim, é andar até onde tem luz. Se é um passo que eu posso dar em direção na política, é esse passo que eu vou dar. O que vai dar em seguida, a gente não tem garantia. Mas eu também não tiro a razão da pessoa não querer se envolver, não. Não, é de forma alguma. Isso é uma tela, não querendo impor nada. Exato. Agora, quem quer transformar de dentro para fora, eu acho que merece encarregar mesmo. Agora, eu conheço algumas pessoas que, inclusive, tentaram se envolver politicamente e falaram assim: olha, isso serviu para eu ver que é isso que eu não quero mexer na minha vida. Já é não faço. Exatamente, vira totalmente contra o próprio sistema. Uma provocação, quem está negando a realidade? Será que somos libertários que estão negando a realidade? Ou somos conservadores e liberais que continuam existindo no mesmo tendência? O libertário está falando o seguinte, essa forma não vai funcionar. Nós temos que mudar de estratégia. Entrar na política não vai funcionar, vocês estão negando a realidade. E qual é não, essa há, não há evidências, não há evidências de que a política, um liberal dentro da política, diminui o Estado. Mas não é história. Se você pegar, se você dar um exemplo, a Nova Zelândia virou a Inglaterra, como fez uma reforma. Vou chegar lá. Na Inglaterra. E quanto que o Estado diminuiu? Não é porque chegou um liberal lá e falou, ou tem uma crise, acabou o dinheiro, como o Brasil está enfrentando, e aí o Estado tem dois caminhos. Ou ele aumenta a dose do socialismo, como a Venezuela, e aumenta a crise, ou os próprios conservadores do socialismo, e quem inclusive fez reforma na Nova Zelândia foi o esquerdista. Eles aliviam o Estado, eles aliviam o mercado, mas não o suficiente para ainda manter aquele grupo de elite ali, sugando os produtivos, e pronto, a vida segue. Ou você tem revolução armada. Essa meio pacífico do liberal ganhar uma eleição, convencer as pessoas, em tempos de normalidade, isso não acontece, não acontece. Agora, qual é a proposta que vem falando de libertários? John Galtz, o que você acha que faria mais diferença? Vários empreendedores, empresários, produtivos se unindo
para poder boicotar o Estado, tirar a produtividade do Estado, ou rompou no Partido Republicano há 30 anos, lá no Congresso Americano, fazendo uma leizinha ou outra que dá uma válvula de escape, papapá. Eu acho que a estratégia hoje, daí para frente, é trocar, não é entrar na política. Entrar na política, concordo com você. Quem quiser lá tentar, vai lá, mas vai descobrir uma coisa que de verdade estão falando no Instagram. Não vai funcionar. É, o ponto que você fazer a conta é o seguinte, presidente. Quando é que a gente vai obter a maioria da eleição de liberal? Vamos falar assim que a gente vai conseguir 50+1 de liberal. É quando a população for liberal. Quando a população for liberal, já não precisa ser mais de 51%. Mas para a população se tornar liberal, então, eu acho que. Eu acho que você ter. É igual assim, você ter teses liberais funcionando na prática é um bom caminho. Então, assim, o Estado adotando políticas liberais já é um caminho para você mostrar para a pessoa. Funciona. Entende-se? O Estado diminuindo os impostos, ou abrindo os mercados, né? Abrindo, fazendo acordos e tal, deixando as mercadorias fluírem e tal. Mas eu isso, não posso contar com isso, né? Isso não vai. Por que não? Porque quando é que vai ter. Por que não? Isso a gente conseguir. O exemplo que o Felipe deu foi muito bom. Isso acontece no momento de crise, o Estado tenta se reajustar. Exatamente. O Estado está tentando se reajustar. Mas antes de Margaret assumir, teve um trabalho do fintechs liberais. Então é mais eficiente o trabalho fora do Estado. E isso também. Trabalhando a mentalidade das pessoas do que o sujeito ficar entrando lá, tentar votar numa lei. Tá, mas se a Margaret Thatcher não tivesse entrado no Estado, esse trabalho era inútil dos fintechs. Teria sido inútil. Porque, não estou falando da Margaret Thatcher, mas poderia ser o Karl Marx. Entendeu? Porque o político ele vai atender, ele seja de esquerda, seja de conservador, seja qual for a ideologia do político, ele vai atender a demanda daqui de fora. É, se então, a demanda daqui de fora. E a demanda dos chorões, né? A demanda daqueles que mais choram. E as pessoas não têm tempo então, de participar da política. Mas ele vai, atender a demanda dos chorões, exatamente. Pois é. Mas mesmo você chorando aqui fora, se você não colocar alguém lá dentro que esteja disposto a atender essa demanda, não adianta por isso. Mas você sabe qual que eu acho que é o problema? É. Mas ela deu uma guinada muito grande. Aí que tá, ela deu uma guinada, que empolgou depois da maioridade, o socialismo. Ela segurou o trabalho, né? Pouco político segura o trabalho. Então, eu vou o seguinte, qual é o problema? É a falta da eterna vigilância. Tudo bem, Margareta chegou lá, subiu, fez as reformas. O que assumiu depois? Os trabalhistas, por quê? Vem a estabilidade econômica, assim, a galera e tal. Porque a volta o socialismo. Sempre que tiver estabilidade econômica, é o que eu retiro. Então, o problema talvez seja a falta de eterna vigilância, de estar sempre batendo, né? Eu sei que tem que bater sempre, mas eu falo assim. O que eu estou dizendo? Aí uma coisa que eu quero dizer também. Quando eu falo isso aqui, eu não acho que todo liberal, todo libertário, tem que se envolver no método político. Assim, mas eu acho que você simplesmente criticar quem está se envolvendo no método político, achando que entrou estatista porque ele está se envolvendo no método político, aí é que eu acho errado. Eu acho que é errado, eu já vi alguns debates de liberais, porque você agora virou estatista e tal. Tal. Vista de lógica. É, sócia, não sei o quê. Por quê? Porque agora o cara está disputando um cargo. Vamos pensar, quem é um cara com ideias liberais mais coerentes, um cara igual o Rodrigo Saraiva Marinho, um cara coerente, um cara que tem um bom conteúdo ideológico, que ele tem consistência. Eu prefiro ele no mercado ainda. E eu te digo mais, quando ele for, ele vai ser extirpado, ele vai ser dobrado. Esse que é o problema, lá dentro é a cobra de leão, né? Você comigo. Você deu as respostas na sua palestra. Só que tem que ressaltar um ponto. Há uma grande diferença entre você não fazer nada e você ignorar a realidade. O seguinte exemplo. Existe a lei da gravidade. Certo? Se eu ignorar ela, bom, a realidade vai me bater de volta, não vai ser muito legal eu fazer isso. Eu não posso fazer nada a respeito dela, certo? Então eu não vou fazer nada a respeito, eu não vou alterar, eu não vou tentar. Você pode criar um avião. Inverter isso, certo? Eu vou entender essa realidade, certo? Eu não vou ignorar que existe lei da gravidade, eu vou criar um projeto de avião sabendo que existe gravidade, correto?
É importante diferenciar isso, porque você citou logo no começo da palestra uma coisa sobre Mises, que é a governantes, a generais, e eles se tornam liberais apenas pela pressão popular. Aí sim eles se tornam. Ok, aí tem um ponto bem interessante aqui. A política, certo? A política existe. Os libertários não ignoram que ela existe. É um erro muito, muito comum até. A gente não ignora hora nenhuma que existe esse negócio chamado política. Até porque nas nossas vidas, nós vamos montar empresas, nós vamos negociar, a gente vai tentar se esconder no buraco, a política vai aparecer. É só negar porque existe. Entretanto, a gente não vai usar as ferramentas dela para poder tentar consertar aquilo que nós vemos que está errado. Porque participando dela, a gente está justificando os atos dela. Um outro exemplo. Um escravo, ele não acaba com a escravidão quando ele se torna o senhor do chicote. Ele apenas justificou. Ele não mudou o sistema, ele apenas fez parte dele. Aí chega aquela pergunta, o que podemos fazer para poder estar mudando a política? Nada. Não é com a política que a gente muda, é com as pressões de fora. Você citou várias vezes. O que que tornou a política mais liberal? Foi políticos liberais entrando lá? Foi políticos passando leis? O que de boa Dilma foi? Não, ele só foi uma resposta. Eu falei, eles não tentam mudar a política. Aliás, a política não é de participar. É exatamente, de participar de dentro, de você ter os fatos ali dentro. E mais pra frente você citou uma coisa que eu esqueci o nome agora, mas você citou, a respeito do poder, certo? Sempre que tiver o poder, as pessoas vão sim brigar por ele. Vão, e esse é o problema. Existe um poder na sociedade. Você citou depois o exemplo da doença. É exatamente isso. O Estado, ele é a doença. De qual corpo? O corpo é a humanidade, é a sociedade. Quando você tenta curar um corpo, você não entra dentro da doença e faz a doença se alastrar para o restante do corpo. Ou você não tenta usar a doença para poder corrigir. Você pega a doença e retira do corpo. Você mata a doença. Você não entra dentro dela. Você simplesmente separa ela do corpo que está doente. Não é a política. Não é o Estado que é o corpo. Ele é a doença. Você está com isso. Não estamos generalizando. Que aí você vem e injeta o antibiótico, o liberal, o libertário, sei lá, assim, você injeta o antibiótico. Ele não vai matar a infecção de imediato, ele vai controlar ela, e aí talvez ela vai diminuir, você vem com mais antibiótico. Tanto é que você no ao método que você está falando da você vem com antibiótico, você vem com antibiótico, você morre, você convive com ele dessa. Você simplesmente vem, você faz o corpo vai ficar bem. Você faz o seu corpo está doente, então aí você vai com o remédio não lê. Você vem naquela outra questão. Aí que tá, não é um remédio que você está colocando lá dentro. Quando você coloca alguém lá dentro, eles estão fazendo parte do remédio. Não é o remédio. Qual é o remédio que se dá ao Estado? O que é um remédio? O remédio é aquilo que diminui a força da política, certo? Que retira o poder da política. E é esse o ponto. Há esse poder. Então, o que, é que nós temos que colocar? O remédio para diminuir esse poder, até que não aconteça aquilo que Bastiat fala, que é simplesmente as pessoas, na hora que elas veem, que é mais favorável você participar do Estado do que você trabalhar, vai todo mundo para o Estado. É a grande ficção, certo? Então, a gente tem que pegar o remédio correto para diminuir o poder do Estado. Porque quando o poder do Estado não importar mais... Tá, e qual é o remédio correto para diminuir o tamanho do Estado? Muito simples. Empreendedorismo. Pessoas do lado de fora. É você não ignorar que a gente tem. Não é você ignorar. Aí que vem a questão de fazer nada. O empreendedorismo das pessoas, ele acaba com as leis tributárias, ele acaba com a burocracia. Que acaba com o se todo mundo só negar, vai prender quem? Vai prender o Brasil inteiro? Não prende, velho. Não prende. Mas ninguém. Mas esse é o ponto. Esse é o ponto. É decisão individual. Sempre individual. Esse é o momento para poder finalizar. Por quê? Qual que é a questão? Esse poder que existe, ele é sempre oposto, ele é oposto, inversamente oposto à iniciativa privada. Quando você tem iniciativa privada resolvendo problemas, você tem o Estado não resolvendo esses fatos. Quando você tinha o começo do liberalismo nos Estados Unidos, se criou-se um Estado mínimo, e vem o problema de todo Estado mínimo. Ele nunca fica mínimo para sempre, a gente tem os Estados Unidos controlando quase tudo, é uma coisa horrível.
o que que aconteceu lá naquele ponto? Às vezes não lembro, desculpa. Deixa eu completar a frase. Nos Estados Unidos só se manteria se fechasse o Congresso. Ficou elegendo político, aumentou o número de leis. Pode continuar. Você tinha um presidente, você tinha um presidente nos Estados Unidos que não servia de nada. Você tinha uma estrutura que era do indivíduo para cima. Virtualmente inexistente. O presidente, ele estava lá simplesmente por estéril, não tinha poder nenhum. Até chegar a língua e fazer a bagunça toda lá. Você tinha que o governador, você ser um governador, tinha muito mais importância do que você ser o presidente. Você ser um prefeito tinha muito mais importância do que você ser um governador. Sempre, lá no começo, foi exatamente assim. Era mais importante você ser um cidadão dentro da sua casa do que você ser o presidente do bairro. Estava exatamente colocado assim, só que você tinha uma estrutura de poder que foi se alterando. E como que foi se feito isso? Chegava-se lá no indivíduo, não, a gente precisa organizar aqui para toda a sociedade, tal, e foi concentrando o poder, de novo, de maneira centralizada, no Estado. Por que que as pessoas hoje só buscam o Estado como maneira para poder mudar a sociedade, alterar as coisas e corrigir todos esses problemas? É porque hoje as pessoas enxergam que apenas o Estado tem as ferramentas para isso, mas é uma ideia totalmente errada. O mercado tem as ferramentas para isso. O mercado sempre teve as ferramentas para isso. O Estado nunca teve ferramenta nenhuma para solucionar nenhum problema da sociedade. Jamais teve. Todas as ferramentas que supostamente o Estado tem, ele usurpou das empresas. Ele usurpou da iniciativa privada. Mas ele usou os empreendedores. Então você vai acabar no reverso. Você, é uma coisa que você sempre fala, que é movimentar a janela de Overton para o lado correto. Não é o Estado que resolve os problemas. Quem resolve os problemas é a iniciativa privada. Então não vamos ignorar que existe política. Ela existe e a gente tem que resolver isso. Certo? Temos um problema de saneamento básico. Quem é que resolve isso? A gente não entra na política para dar as ferramentas, para planejar, para fazer isso, não. Quem resolve isso é o mercado. E quando o mercado começa a resolver o problema de saneamento básico, nenhum louco vai olhar e vai falar assim, o Estado tinha que fazer isso. As pessoas hoje só falam que o Estado tem que fazer certas atividades porque não enxergam que a iniciativa privada pode resolver. Então, se estamos vendo a política, estamos vendo o que está errado, estamos movimentando, estamos indo atrás dos políticos, estamos expondo, isso... Então deixa a gente falar do tigre, então. Depois você termina. Deixa eu falar do tigre. O tigre apareceu na sua frente. Onde é que o tigre entra na sua conversa? Você sabe que existem soluções de mercado para você asfaltar as ruas daqui da cidade, que não vai ter lugar, com um custo muito menor do que eles fazem hoje? Você sabia que existe tecnologia de mercado para você iluminar a cidade inteira e gastar um décimo do que gasta de energia hoje? Você sabia que existe tecnologia de mercado para a educação funcionar, para tudo funcionar no Estado perfeitamente, com um décimo de tudo que se gasta? Com certeza. E você sabe por que não acontece isso? Porque as pessoas enxergam o Estado que tem que resolver isso. Não, isso está errado. Porque tem gente dentro do Estado que está se lixando dessa porra do mercado e está fazendo com chave para a empresa se fazer. Mas não interessa, o que interessa é que o método do Estado é errado e tem que acabar.
Mas como é que acaba o Estado? Então, o Estado acabou a escravidão. Se acabar o Estado, vira milícias. Quando o Estado acabou, a escravidão só tinha algumas fazendas, porque as pessoas já tinham acabado com a escravidão, só passou-se uma lei e tudo já existia. Você quer um lugar que não existe Estado de fato hoje? Existem lugares aqui no Brasil que não existe Estado. Existe Estado. Não existe Estado. Poder que é que tem uma coisa. Que é a favela. A favela, o Estado. Mas não, não, não. O Estado não é também da favela. O Estado não permite que você tenha uma coisa da força. Então, a milícia, como ela falou. É, mas quem tem uma coisa da força é o Estado. Não, gente. Muita gente não sabe. Você tem que ser nem fuzil mesmo. Tem que trabalhar a ideia de ser mínimo. Mas você não pode trabalhar a ideia de que o Estado não vai existir. Tá, mas por exemplo. Mais correto e tenta resolver ali de dentro. É, tá, eu acho que você depender de uma pessoa para que ela faça o que você quer que ela faça é muito difícil, porque ela não é você. E tipo, ter liberdade no poder é basicamente torcer para que ele defenda as coisas que eu quero. Ele defenda agora. Porque os militontos vêm com toda a ferocidade.
Você é o próximo. Basicamente, assim, o que tu tá defendendo, que eu percebo pelo menos, é fazer igual o menino ali. Né? Imagina aqui comigo, faz a imagina tá partindo tal. Uma gangue, um grupo de assaltantes, né? Eles combinam, vai nas pessoas, volta o celular e mete porrada na pessoa. Esse é o esquema. Toda vez eles chegam na pessoa, volta o celular, dinheiro, tudo e mete porrada na pessoa. Tu tá falando, basicamente, que a gente entra na gangue, a gente não, né? Liberais entram na gangue pra amenizar as coisas. Tipo, não, galera, só pega o celular e dinheiro, não precisa dar porrada nele, né? Não precisa desbancar. Mas, tipo, eles ainda não estavam todo o nosso celular e nosso dinheiro. Então, você prefere ser roubado o celular, ser roubado o dinheiro, ser roubado. Celular, dinheiro, apanhar e ainda ser estuprado. É um pacote completo. Agora isso aí, é lógico que está partindo. Não tem que explodir esse negócio, não é ficar, não, vou ficar balanceando e fica assim o resto da vida. Não, não tem como. É isso que eu estou falando. Quantos liberais não precisam entrar? E essa pessoa entra lá. Não tem que explodir. Não é quantos, eu estou falando assim. Mas assim, eu nunca tive medo de falar as coisas.
lugar nenhum. Nunca tive medo, nenhum sistema. Em nenhum sistema do qual eu participei, eu já participei de igreja, já fui. Nunca tive medo de falar nada para ninguém, doesse em quem doesse. Como é que tá lá dentro da igreja? Não, hoje eu não estou mais na igreja. Eu não estou sabendo de onde eu era. Vai virar palha do lado. Sim, ok. Tomado. Sem problema, vai ter palhas dentro do sistema. É. Eu tenho o Bruno Souza lá no sul, eu fui em Brasília, até em Brasília com o Jantu, que ele veio falando do Bruno Souza. Ele disse que o Bruno Souza está inclusive sendo ameaçado fisicamente, por conta das posições liberais dele, o bom combate que ele está fazendo lá na Câmara dos Vereadores. Agora ele é um só. Digamos que tivessem 10 Brunos lá dentro, 10 Ricardo, entende assim? Muda. Eu acho que muda. Também. Assim, não é que a gente vai acabar com o sistema, não é que eles vão se render a nós finalmente, não. Eu acho que é tudo um sistema de incentivo. Eu acho que tem que ter um incentivo aqui de fora, a gente tem que continuar aqui fora fazendo o trabalho do think tank, da janela de Overton, a gente tem que continuar fazendo isso. Mas um dos resultados do nosso trabalho é que vai gerar demanda por políticos liberais. Eu acho que um dos resultados do trabalho do Hayek, dos na Inglaterra, foi a Margaret Thatcher, uma política com ideias liberais. Ela já era resultado. Ela pegou o livro do Hayek e foi na Andesua, assim, que é a minha Bíblia. Então, assim, eu acho que exatamente, se ela chegou a ser eleita, é porque aquela demanda havia. Havia, né? Porque botaram uma pessoa extremamente corajosa, que era brigona. Então. Porque ela foi assim, ela foi odiada, a pressão que ela sofreu lá na Inglaterra. Não, mas aí se ela falasse assim, não, eu sou liberal, tal, tá, eu não acredito na política, acho que o Hayek está certo, mas vou ficar aqui no meu canto. Só pedir não disse nada. O que me incomoda é falar que a gente não está fazendo nada, a gente está falando. Não, eu não estou falando que não está fazendo nada. E para a política não é o único caminho. Fernando. Ah, não, é ele aqui. Então,
estados são ruins, tipo, as pessoas têm na ideia, a maioria, né, é senso comum, principalmente pela educação brasileira, que estado surge de algo bom, né, tipo, que as pessoas precisam se organizar para alguma coisa, daí eles escolhem um líder para organizar melhor, e aí esse líder é escolhido pela população, mas é uma grande bobagem. Na verdade, é alguém que agride as pessoas e obrigam ela a seguir as lideranças dele, digamos assim. Tem que rouba, que ameaça de morte. Mas aí já não parte da ideia de que todos os governantes são ruins. Todos os governantes são ruins, é isso mesmo. Por quê? Todos os governantes que cobram impostos e que são pagos não. Fazer aqui dois pontos. Se tu não pagar, eles literalmente te sequestram, te prendem e acabou ali, entende? E se tu serve como exemplo para os outros, para emitir mesmo para os outros, né? Como diria Maquiavel, que ele citou, ou tu tem que ser temido e amado, ou o mundo lhe torna muito forte. Mas hoje você paga imposto, independente do que ele você come? Sim, exatamente, depende. Você paga imposto, você come, você paga no feijão, é. Paga é. Na carne, exatamente. Você pega transporte, você come gasolina. Sim, mas eu não quero pagar o Estado, eu não contratei ele. Eles podem me negar a saúde, que é uma coisa. Você falou com a sua mãe que você queria nascer? Ah, não, mas pra mim é diferente. Até que hora que a gente vai? Não sei. Até 6 horas. Eu já vi algumas pesquisas e eu achei muito interessante as pesquisas. Uma das pesquisas foi o seguinte, foi do Instituto Paraná e outra foi recente, eu não lembro agora qual instituto que foi. Pesquisa de extensão de voto. Extensão de voto. Eu achei muito interessante porque foi o seguinte, nas pesquisas do Paraná, você tinha o seguinte, você tinha a eleição Lula ou Bolsonaro, já tem um tempo já. Eles descobriram que no Rio de Janeiro, 40% dos eleitores do Lula votam no Bolsonaro. Então daí já diz alguma coisa sobre política já, isso para mim já é interessante. Teve uma outra que foi mais ou menos nessa faixa, e eu vi uma notícia ontem, eu não vou lembrar qual jornal que eu li, mas achei muito interessante, foi o seguinte, no primeiro turno estava assim, Bolsonaro 13%, Lula 11%, aí na segunda pesquisa era sem o Lula, estava Bolsonaro 24%, ou seja, ele subiu 11%. É como se todo mundo transferisse voto do Lula para o Bolsonaro. Isso é uma coisa que eu achei fantástica. Que é a reação oposição. Mas a opção populista. É, mas eu acho que não dá para afirmar isso, porque não votar lá os que abdicaram também. Não, sim. Mas uma pesquisa feita no Rio. Uma pesquisa no Rio foi direta. Foi pesquisa assim: se você não votar no Lula, você vota em quem? Então, quase 50% foi o Bolsonaro. Na primeira pesquisa, aquilo que eu falei. A outra é assim, esse negócio do voto, hoje ainda é cheio de confuso. Eu acho engraçada a lei da ficha limpa. Porque a lei da ficha limpa é muito curiosa, porque é o seguinte, se você tem que fazer uma lei na qual você tem que proibir alguém de votar em bandido, você tinha que proibir de votar.
Esse cara não pode votar aqui, pelo amor de Deus. Como assim você pode deixar alguém votar se ele pode votar em bandido? Isso pra mim é uma coisa muito interessante. O que você acha que liberou voto com 16 anos? Com 16 anos, exatamente. E por fim, a brincadeira é o seguinte, tá bom, então a gente é liberal, a gente vai entrar na política. O que a gente tem a oferecer? O que um liberal pode oferecer na política? Para mim, pode oferecer nada. Então, como seria um discurso que um político liberal tinha que fazer? Não, mas a provocação é o discurso. É fácil, todo mundo está oferecendo mais, eu sou o único que pode oferecer menos. Né? Essa que é a diferença, porque a única coisa que um liberal pode oferecer é nada. E nada ele já tem. Você viu a campanha do Rodrigo? Você viu a campanha do Rodrigo Saraiva? Uma das principais propostas que o Rodrigo Saraiva sempre batia na campanha dele é que ele ia se empenhar em revogar leis inúteis, leis que criavam burocracias. Eu acho que uma das coisas mais importantes que o liberal pode fazer ao entrar no Estado é entrar lá para revogar a lei, para pegar, fazer um estudo. Tem gente fazendo isso já no Brasil inteiro, fazendo estudo de leis que são inúteis ou que são, oneram indevidamente algum grupo e tal, e faz projetos de lei para revogar tudo aquilo, para limpar, enxugar o sistema. Aí tem um bando de outros indecisos fazendo lei. Para cada lei que você revoga, tem 10, 9, 20. Aí, outro papel que o liberal faz é brigar para que essas leis novas, 10 leis, não sejam aprovadas. Vou dar um exemplo para você. O próprio Bruno Souza, lá no Sul, lá, ele disse que tinha uma lei lá que é, assim, das coisas mais absurdalizadas do mundo, um negócio de uma mão de uma rua lá, enfim. E eu se gastar o tempo que o Estado para mudar toda uma situação lá. Ele conseguiu fazer um bom discurso, conseguiu impedir que isso fosse aprovado. E já dava para ser aprovado, tá? Tipo assim, ninguém nem escuta. O problema é o seguinte, quando você vai para um parlamento, a gente acha que o parlamento fica todo mundo assim, atento no que está sendo votado. Cara, não, eles não olham, eles não escutam, não tem, assim, não tem debate, não tem contraposição de ideias. Eu acho que o que o liberal mais pode ser útil dentro da política é fazer esse contraponto de ideias. Só de fazer esse contraponto de ideias pode ser, e aí eu estou falando assim, em tese, não estou dizendo que isso vai acontecer, pode ser que ele consiga impedir aí pelo menos 10 novas leis, a lei do sal na mesa, a lei de alguma coisa, que ele pode mostrar o absurdo que é isso. O que falta, eu acho que hoje na política nacional é inteligência lá dentro. Não é só de liberais, não, de conservadores, até da própria esquerda. Falta pessoas inteligentes, pessoas que têm um discurso coerente, que fala de jeito, um jeito que as pessoas não têm. Você não tem isso na sociedade. Não, então. A política é consequência. Então, e eu acho que o meio liberal, e aí a minha percepção que eu tenho desde quando eu me envolvi com o meio liberal, o que eu mais percebo do meio liberal são pessoas que estudam muito, pessoas que estão interessadas em entender a estrutura, entender como funciona, são pessoas que estão preocupadas em não incomodar, enfim, tem uma característica assim, meio geral do liberal, é uma pessoa que estudou, uma pessoa que, enfim, e muitos liberais hoje são ex-esquerdistas, muitos, eu conheço muitos liberais. Não, só os honestos, né? Preguiçoso, qual que eu quero entrar num trem desse?
Aí, não, mas olha só. Mas o que eu estou dizendo disso, assim? É que o liberal é uma pessoa que, primeiro, não é preguiçoso. Assim, pelo menos a maioria dos liberais que eu conheço. Quem é não quer ser preguiçoso com o dinheiro dos outros. Dos outros, exatamente. Então, eu acho que a gente entrando dentro do sistema, a gente tem muito mais a acrescentar do que a gente ficando só aqui fora. Não estou dizendo que a gente não tem que ficar aqui fora. Eu não estou excluindo o outro método. Não estou dizendo. Eu acho que, por exemplo, tem que ter um cara igual o Fábio Barbieri lá na academia, produzindo conhecimento, escrevendo livro. Tem que ter pessoas assim, em cada um desses papéis. Mas a gente tem que ter pessoas, por exemplo, eu queria ser o ministro da Educação. Sabe para quê? Para encerrar o DEC. Eu mesmo chegar lá, sentar lá na cadeira, começar a desarmar, acabar com o BNCC, acabar com todo o controle, começar a privatizar as escolas e apanhar de tudo, obviamente. Eu sei que, mas não vai acontecer, talvez, mas pode ser que dentro de um ambiente que demande isso, possa acontecer. Como o Felipe falou, quando o sistema colapsa, aí surge qual é a necessidade das pessoas? Necessidade de medidas liberais. Porque vai colapsar, já está colapsando. Ou estava aumentando o socialismo. Ou vai aumentar o socialismo e criar mais controle, como aconteceu na Venezuela. Minha questão é só sobre evidências da eficácia. E as evidências de que o sujeito que está de fora muda muito mais a sociedade e devolve muito mais a liberdade para o indivíduo é muito maior do que o sujeito que entra no sistema. Não, porque quando você está aqui fora lutando para a liberdade, gera uma demanda para que esse indivíduo que queira entrar no sistema, ele entre lá para atender a sua demanda. Recebendo uma grana alta para ficar lá por conta de
pensar em métodos de minar o que a gente está querendo fazer. Tipo, agir e minar. Segundo, você tem um Estado hoje que você pode até ignorar ele, mas ele escolhia mais de 50. Não, eu sei, você pode até achar que ele vai cair de alguma forma mágica, mas enfim, ele escolhia mais de 50% de tudo que a gente produz. A realidade é que nós temos um monte de estamentos burocráticos hoje no Brasil, um monte de grupos de privilégios, que são o Ministério da Justiça, Tribunal de Contas, político. É, tem desembargador aqui em Goiânia, que ganha R$300 mil por mês. Pois é, aí o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: como que vocês acham que se a gente não entrar lá dentro, é só ficar aqui fora teorizando, fazendo. Assim, informou, né? Então, eu quero saber com vocês o seguinte: se eu não entrar lá dentro, alguém de nós não entrar lá dentro, eu quero saber como que vocês acham que isso vai mudar. Quem formou a massa de liberal que existe hoje? Deixa ele falar, que ele está com 3 horas. Acertei. Mas a Dilma acertou. Em todo caso, não foi uma ação de dentro do Estado. Mas quem foi a base intelectual de liberais foi tudo isso. Não, é que foi liberal. Ele está no lado do banco agora sendo uma barra.
deixa ele tentar. Porque independente do presidente ser Fernando Henrique, próprio Karl Marx desce lá, ou ser próprio Mises, próprio Wolf Barth sendo presidente da República, independente de quem seja lá, vai dar errado. Ele vai independente do mesmo, não sei se de fora. As incentivos externos. Mas se não tiver pessoas lá dentro realmente, essas mudanças não acontecem. Mas não é por causa da pessoa lá dentro. É porque aqui fora já tem a mudança e lá é a consequência. Por que os políticos saíram do Rio de Janeiro e foram para Brasília? Porque a população estava muito perto, então eles foram para Brasília e deram um recado. Vocês só vão chegar perto da gente se quiserem, vai lá do nosso modo. E assim, é por isso que Brasília está lá longe de todo mundo. É apenas essa questão, é a mesma coisa. Só que a mudança é uma parte dos políticos lá dentro. Nem é que eles são necessários, é que é uma consequência natural. Apenas isso. Não é a mesma coisa que eu estou falando. Então, ele trouxe a paz, eu quero trazer a guerra. Eu vim aqui e falo. Caos. Caos, Marx. O dele acabou de trazer a paz, aí eu vim aqui. Não foi isso que ele falou. Não foi isso que vocês falaram. Sabe? Aí vocês falam, né? Então, eu tive que esteja até hoje brigando política brasileira. Então, deixa eu colocar dois casos pequenos aqui. O primeiro, que eu vou deixar uma dica para vocês, vocês podiam seguir isso como rei, como lei. Nunca vote alguém chamado Fernando. Façam isso. É o primeiro. A segunda é o seguinte. Não, o Moro chama Fernando. Chama, Sérgio Fernando Moro. É, não vota nele, não. É... Outra coisa é o seguinte, é outra anedota que eu quero contar, que é o seguinte. Meu avô morreu tem muito tempo, eu tinha 10 anos, né? E uma vez chegaram lá na loja lá dele, tinha uma loja de aviamento, sentia essas coisas. Chegaram lá com a Barça, assim, com a Barça, né? Com a enciclopédia, ele falou, ó, presente, de graça. Ele falou, sai daqui agora. Não quero saber desse trem, mas de jeito nenhum, som com esses livros aqui. E o cara, não, mas você ganhou um presente, eu não participei de concurso, não participei de nada, você som com esse negócio aqui. Botou tudo na Kombi do cara e falou, você som daqui. Na outra semana veio a contazinha lá para ele. Ele falou assim, ó, né? Eu já sabia. E o que eu acho interessante é o seguinte, é que as pessoas na vida privada têm um conhecimento que nada vem de graça. Mas no campo político, imagina que alguma coisa pode vir de graça. Que o político pode de alguma forma convencê-lo de que ele vai ganhar alguma coisa e que é justo ele ganhar. Mas na vida privada as pessoas entendem que isso é cilada. E eu acho engraçado é porque tem esse recorte. Como a gente está falando mais das pessoas brasileiras seguem mais o sentimento. Eu sinto que aqui tem alguma coisa errada. Eu sinto que eu tenho que pegar de caminho. Aqui que entrou uma coisa que eu gostaria de focar, que é quando realmente o PT começou, o Lula começou a ter uma paulada quando prenderam os marqueteiros. E o masculino e o feminino, o marido e a esposa. João Santana e a esposa. O João Santana e a esposa. Por que o Lula é adorado? Porque ele soube lidar com arquétipos, assim, com o emocional. Ele falava através da nossa. É o pai do pobre. E Dilma, a mãe do pobre. Então, ele usou o tempo inteiro o marketing. E o marketing usa o quê? Quando ele fala na transposição do rio, qual foi o herói que transpôs o rio e salvou um reino? Vocês sabem? Eu lembro do herói que transpôs o mar. Não, ele transpôs... salvou o povo inteiro. Hércules. Hércules para lavar o reino que estava totalmente cheio das fezes dos cavalos. Ele transpôs um rio e lavou todo o rio. Ele usou bastante os arquétipos. Ele usou os mitos o tempo todo. Ele só ganhou a eleição e o PT só ficou onde que estava porque ele usou da inteligência de falar através de mito. E o mito, eu falo, envolve as pessoas emocionalmente. Eu envolvo, eu falo algo e... falo no coração das pessoas. E uma das críticas que eu faço aqui
liberar o SEIA. Então, eu acho. Na forma que eu entendo. Isso foi só para apresentação, depois de todos os debates. Não, eu sei, mas mesmo na apresentação. Mas mesmo na apresentação. A gente fazer sempre em si. Mesmo na apresentação tem que ser em si. Por quê? Porque a gente está trabalhando com pensamento. Liberal é. Na psicologia, qual que é o contrário? O que é a questão da loucura? A loucura é quem tem uma liberdade, mas não tem uma responsabilidade. Né? O que é o louco? Ele tem uma liberdade, mas não tem responsabilidade. Quando eu quero ter uma responsabilidade, ter uma liberdade, eu preciso ser responsável. Exato. Se eu não tenho responsabilidade, eu não posso ter a liberdade. Por quê? Eu vou ser louco. Eu não vou ter limites na minha relação, não é isso? Não é essa a coisa? Aí, né, aquele pesador lá francês, o homem está condenado a ser livre. Né? A liberdade é uma condenação. Por quê? Porque se eu sou livre para escolher, eu vou ser automaticamente livre para colher as consequências daquela escolha que eu tenho. Porque não existe escolha sem consequência. Quando a gente fala de liberdade, a gente está falando do quê? De indivíduos responsáveis. Eu não consigo mudar uma sociedade sem ter indivíduos responsáveis. Onde tanto esquerda como direita, eles estão querendo que o Estado controla como? Vem em mim que eu vou te proteger, vou te dar saúde, vou te dar educação, vou te dar tudo. Você não precisa fazer nada. Pode ser que
torne um samurai. Pode ser que ela se torne um samurai, pode ser que não. Pode ser que, se ela virar um samurai, então que venha outro samurai mais forte e destrua ela depois. A gente tem que continuar alimentando a vida de samurais para liberar a vila dos bandidos. Entende? Se um samurai virar bandido, que venha outro samurai e mate. Não é essa que é a prensa? Então, que pode ser que ele não vá virar um samurai. Não, eu não acho que é crença, isso, não. Não, não. Não acho que é crença. Bom, não, político. Não, eu não acho que isso é uma consequência. Eu não acho que é ilusão. Eu acho que é, dentro de todas as possibilidades, a mais provável é que ele vá ser absorvido pelo sistema. Mas no processo de absorção do sistema, ele vai falar um monte de coisa, ele vai tomar um monte de medidas que vão favorecer a gente que está aqui fora. Eu acho que vai influenciar. Eu acho legal. Ah, podia ser para o mundo todo poder ser puro, todo mundo podia olhar para o Estado e falar, foda-se você. Por isso que os unicórnios estão na moda, né? Queria que fosse um mundo assim, mas não é assim. Libertário fala isso. Não, eu sei, mas assim, queria que o mundo fosse assim, onde as pessoas, todo mundo tomasse uma consciência coletiva. Porque, no fim, me parece assim, alguns libertários, não todos, tá? Mas alguns libertários me parecem iguais aos marxistas, no sentido de achar que vai surgir um homo libertário. O comunista, ele acha que um dia vai evoluir a mentalidade das pessoas, vai surgir um homo comunista, que é uma pessoa que não tem apego nenhuma à propriedade. É como se fosse assim, uma evolução da sociedade. Eu não acho que a sociedade vá evoluir. Eu acho que, se você olhar na história da humanidade, sempre teve um cara que, vamos construir uma noite, vamos ficar grandes, vamos dominar sobre isso aqui. Sempre vai ter isso na humanidade. Como que a gente vai lidar com isso? Aí eu acho que tem que ter um método do cara que fica lá, o povo batendo, o outro não sei o quê. E tem que ter os políticos liberais, as pessoas que vão falar as ideias da liberdade lá dentro do sistema. É isso que eu estou defendendo. Eu não acho que essas pessoas devam ser tidas como bandidos ou como uma coisa horrorosa. Eu não acho. Eu acho que são pessoas que, de alguma forma, elas também estão incomodadas com o que está acontecendo e estão tomando uma atitude. Pode ser que não deem nada, né? Mas pode ser que deem alguma coisa. Pode ser que deem coisa pior que outra coisa. Tipo, mas se você não arriscar, você não vai saber. E o que eu tenho percebido assim, na história política, pelo menos o que eu vi assim, dos ciclos políticos, né? Tem os ciclos econômicos e tem os ciclos políticos. A política é cíclica. Vai ter agora um momento que nós, no Brasil, vai demandar por liberais a política. Vai ser uma demanda crescente de liberais. Por quê? Porque o Estado está quebrado. Ou de liberais ou de ditadorzinhos. Eu prefiro que vão liberais para lá do que ditadores. Já está no inconsciente político.